Do sproito, caralho. Eu falo, agora é o roido. Get gibated, gibated, man. Vou acampar, tô aqui, cara. Stop breathing into my face. Oh, oh, oh! Wary, what? Give me kill, Wary, give me kill. Oh my god, tu já tens buffs, boy. Eu não tenho flores. Ai, falhei! Enganei-me. My god. O que é que está a passar? Por que é que um caralho? Que clã de fiesta, caralho! Olha o buff, olha o buff, olha o buff! Ei, vais perder esse caralho! Good luck in esports! Ajuda! Yes! Vai, não tem mana, não tem mana! Go, boy! Isso da merda! Isto foi tão clã de fiesta! Oh! Isso que é correr! Isto foi tão clã de fiesta! What the fuck? E o Roberto morrendo na top lane? Roberto, como